vamos voltar pra lá, cara. Aqui a gente tá sendo... Ali, ó. Ali onde a gente... Ó, ali é a saída já. Não, então, vamos voltar lá e vamos pro outro lado. Porque esse por aí, cara... Não, vamos voltar mesmo. A gente tá em desvantagem aqui, ó. Ô, escuta. Uma voz de mulher. Uma voz de mulher, meu. Mano. Vamos sair. Sobe a voz de velho, mano. Pode parar, não tô por isso. Não sou. Oh, meu Deus. Desculpa, galera. A gente tá vindo porque a gente tá cagado de medo. Não vamos dar risada. Para, deixa ele medo, deixa ele medo. Eu vou seguir com os três, cara. Aqui é piso. Caralho. Olha ali, meu. Tem mais. Caralho. Vamos descer. Ali é só a porta do peixe. É? Não, mas ali, ó. Ali segue, meu. Não sei. Tá piscando aqui. Tô ouvindo aqui no lado. Tô ouvindo. Não tem voz de mulher. Não, tem nada. Pô, caiu. Mas tá tudo de gato. Tá, é? Mano, só tem que descer muito aqui. Deixa eu tomar. Não, aí penso. Deixa eu ajeitar aqui. Vou deixar no meio, sabe por quê? Que daí vocês vão pegar nessa do K2 ou eu na frente. Entendeu? Tá, não tem muita coisa também não. Tá, no final a gente diz o povo. Mano, isso aí é outro lado do pátio. Por causa que se tu olha o lado do pátio, não tem espaço. Mano, você pode pegar três mãos. Tem alguma coisa que tu... Hã? Tem alguma coisa que tu tá? Tem alguma presença aqui? Olha. Oh, meu, eu tô com medo. Aqui já é mais gente que tinha dinheiro, cara. Já deve ser, sabe? Quer tá cagado o dinheiro? Gente, o dinheiro é muito pesado. Caraca! Tem uma vez aqui, deu corrida de nicotério, acho. Será que é nicotério? Raio-X. Aí, galera. Mano, acho que é nicotério. Não, aqui é raio-X. Tem uma bolinha aqui que você viu. Não, que aqui o cara ficava aqui, ó, e dava, sei lá. Ô, oh, escuta. Tem alguém aqui? Tem barulho ali. Tem alguém? Não, deixa eu ver. Desliga. Tem alguém aqui? Olha. Fica dois se mexendo. Oi? Desliga na tela, mano. Desliga na tela, fica dois se mexendo. Tem alguém aqui? Faz um barulho pra gente saber que a gente não tá sozinho. Alguma presença aqui? Mano, ouviu. Tá, mais ou menos. A hora que fizer barulho, a gente não pode reagir. Não. Pra gente poder ouvir, Denise. Tem alguma presença aqui que precisa de ajuda? Tem alguém vindo aqui, Acho que também, cara. Eu vi. Peraí, deixa eu... O cara ficou sufocado, mano. Parecia que tinha alguma coisa pensando no cara, mano. Não. Um monte de negócio pensando no cara. Vem alguém daqui, vem alguém dali, mano. Mano, teve uma sensação que tivesse vindo alguém ouvindo, cara. Claro, mano, aqui tá perto da gente. Eu só chegou perto mesmo. Mano, tá aqui. Isso aqui, ó. É, tá do meu lado. Chegou pra ver também.
Agora vamos em busca do núcleo da Terra. Tinha que ter um mapa, né? Se tem alguém aqui perto da gente agora nesse momento, mande um sinal movimentando alguma coisa ou fazendo um barulho alto pra gente ouvir. Aqui tá perigoso. Tem um buraco aqui. Aqui, ó, fiz em cima desse aqui, ó, que tá meio. Minha nossa, cara, só tô ali. Para, vem, doidão. Tá louco. É muito grande, cara. Eu acho que tem basicamente um contato ali. Isso que eu faço. Assim que a gente ficou lá com essa gente. Ele só atrás de mim sentiu também. Mano, eu senti de um lado, você ficou. Que isso, cara? Não, não, não. Ele tava batendo. Não, só pouco de fazer. Se tiver alguém que mexe esse plástico pra lá. Tô indo sozinho. Eu gosto de queimar em cima da pô. Deu uma deck falhando. Cara, quer ver um vídeo depois? Só a cabeça na parede. Falando. O que é isso aqui? Mano, porra é essa? Que isso, cara? Área do fumante. Pô, meu, aqui a gente tá totalmente fudido, hein? Hã? Você não pode ficar muito aqui. Vamos sair daqui, porque não tem, só tem uma saída. Pode, pode. Vamos lá, deixa que eu pego a peça. Lembrando, galera, todas as entidades que estão aqui em espírito, a gente está com respeito. Com respeito a vocês, a gente só quer saber se realmente vamos. Lá tem uma luz lá, meu. Então vamos pra lá. Vamos voltar e vamos tentar achar o Nicolas Terra. Deixa eu pegar a frente. Que daí vocês vão pegar a reação do K2. Se eu não me engano, tem outra escada aqui só pra lá, a gente só come. A gente tem que voltar também todo e subir nossa escada agora pra cima. Galera, a bateria da minha, câmera tá terminando, tá? A hora que eu achar o Nicolas Terra, eu volto com vocês, pessoal. Tá? Minha bateria tá terminando mesmo. Então eu vou até o final da bateria e depois eu boto a outra. Meu Deus do céu, cara. Quase virando. Olha só, meu. Escuta. Da última vez, esses merdas estavam me dando tudo. Ah, mano, não gravei o K2 fazendo. Não gravei o K2 de noite na escura ali, fazendo. Como passa? Claro. Nossa, aqui sim, meu. Vai, eu tô no contato com o K2. Aqui onde as enfermeiras ficavam. E a gente não tivesse sido sufocado. Aqui onde as enfermeiras ficavam. A gente já veio, ó. Tem um paciente. E a gente sentiu que tivesse sido sufocado. A gente vendia que era reta. O vídeo que não foi com isso já. Aí tá um pensando. Oh. Aí, o que foi? A gente foi, lá a gente não foi, não. Mano, só esse dor aqui é antigo, cara. Vou levar aqui, vou levar.
Eu não levo nada, seu hospital tá louco. E depois eu vi. Hã? Ô meu, lá no caixão. Onde? Não, não. Não. Boa, e esse é tal? Tira. Não foi suspiro de mulher, mano. A mesma mulher. Deve ser a mesma. Não, tá morrendo aí. Vamos ver se eu vou ficar correndo. Teve uma criança que perdeu a vida aqui. Chega perto do aparelho. Nossa, meu irmão está começando a doer, cara. Deixa eu, só um pouquinho, galera. Deixa eu mudar o... Deixa eu mudar aqui. Isso aí, que eu estou do lado. Que livro aqui? Meu Deus do céu, cara. Se tem um texto aqui, cara. Tem um texto aqui, cara. Está acontecendo umas paradas muito bizarras aí. Cara, quando tem isso aqui... Tá arrebentado, mano. Terço arrebentado é uma sorte. Mano do céu. Caralho, velho. Quando tem isso, cara, eu tô bagulhando muito isso, cara. Aconteceu alguma coisa no bagulho ali. Aconteceu alguma coisa assim, cara. Buscou o chão. Estão invadindo os quartos. Eu fico aqui. Não tem data. Ô meu, eu tô numa cena de filme, cara. Não, o necrotério é embaixo. Pode ser. Mano, olha isso. Olha aqui, mano. Não, não. Aqui é sala de cirurgia, mano. Bota o K2 ali em cima e tenta contato. Olha lá, cuidado, não vai ser. Olha aqui, mano. Acho que o trigo vai tentar contato. Olha. Cadê o mexido? Tá enchendo. Diga que tira, tira a luz. Só tira a luz, cara. Tem energia no bagulho, cara. Mano, se subiu, cara. Para, não gritem, mano. Não gritem. Eu passo no murado. Tem alguma. Olha, tem energia no bagulho. Meu, deve ter raio. Isso aqui deve ter alguma. Acho que é mental, será? Não, mano. Aqui deve ter alguma. Olha isso. Tem alguém aqui. Mano, isso aqui deve ter raio. Olha aqui. Deixa eu ver, mano. Credo, velho. Se tem alguém aqui, chega mais perto dessa parede. Opa, tem alguém seguindo. Mano, aqui deve ter. É, deve ter alguma parada. Esse motor lá tá ficando a gente toda hora, mano. Cara, eu quero saber como é que tem água aqui em cima, cara. Estão em cima, não tem nada. Tem mais um piso em cima. Situação de cirurgia do decorador. Ai. Agora a gente chega num lugar que eu não. Tem que avançar no local do coisa. Ai, caralho! Desculpa o palavrão, pessoal. Vem por aqui. Pô, agora me assustei, meu. Caraca. Que cagaço, meu Deus.
Mano, tem luz ali, fica, vamos passar pra lá correndo, meu. Por quê? Que tem luz ali, ó. Vem, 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 vem. Até não dá pra ir, tem luz. Tá aberto ali, ó. Não tem nada aqui. Vamos pra aquele corredor então. Que lá, que lá, ó. Não larga nada. Tem um corredor aqui, isso aí vai ser quatro só. Mano, esse piso parece estar seguindo, ó. Ele tá meio torto. Ô, mano, eu tô tri perdido, louco. Ó. Eu tô tri perdido. Olha aqui uma cruz, meu. Tá, não, joga luz lá, mano, joga luz lá. Ô, meu, temos que achar um lugar. Não, vamos correr, meu, não vamos gritar, meu. Tem que ter calma. Tem que ter calma. Esse cara pode até se machucar. Foi, eu ouvi um choro de uma criança. Agora? É. Aqui, eu não vim aqui, meu. Não, mentira, para de subir. Ah, mas é. Vai subir pro terraço, cara, onde tem as torres lá em cima. Tá, não, primeiro vamos ter que. Galera, desculpa aí que acabou minha bateria. Voltei de novo. Escuta. Ô meu, parece um pouquinho. Galera, a gente já volta aí com vocês. Ô, Rodrigo, tem esse cara que sobe. Tá, não, peraí, mano, peraí. Pessoal, na hora que eu fui finalizar o vídeo lá, galera, a minha câmera não consegui ligar, ela descarregou as baterias e pra quem grava esse tipo de conteúdo sabe que os espíritos, enfim, eles se alimentam de energia. Então, não consegui finalizar o vídeo lá pra vocês. Então, tô finalizando agora, tô hoje que é... segunda-feira, já tô editando para postar a segunda parte, que vai ser terça-feira, pessoal. Então, eu espero que se vocês viram alguma coisa nesse vídeo, se vocês viram alguma voz, alguma coisa, comentem aqui embaixo, comentem o pedacinho do vídeo ali, que daí eu vou fazer um reagindo o vídeo que a gente foi. Então, pessoal... tô finalizando aqui em casa agora porque infelizmente não consegui finalizar lá. E outra coisa, galera, a gente já tá, nós já estamos com uma, agora final de semana a gente vai de novo lá, galera, pra gravar a segunda parte do hospital, galera. Então, nessa segunda parte que a gente gravar, eu espero que vocês assistam com mais calma, tranquilidade. Já vou dizer pra vocês, galera, que eu vou ter que fazer duas ou até talvez três partes, porque vai ser cumprido esse vídeo que a gente vai fazer, vai ficar mais tempo lá. E lembrando, galera, que a gente vai nesses lugares com respeito à história do lugar e o que aconteceu lá, galera. Eu vou deixar meu WhatsApp aqui embaixo, pessoal, para quem trabalhou lá, para quem foi lá, foi, enfim... Pra quem conheceu aquele lugar aberto, eu vou deixar meu WhatsApp aqui embaixo pra entrar em contato comigo e poder falar um pouco mais do lugar, tá, pessoal? Então, muito obrigado e até o próximo vídeo.